Pô, casa aberta. Pô, casa aberta. Nossa, aqui é fora, aqui é pinha. Filho, tem dinheiro? Quanta história! Rapaz, eu acho que a NBA esse ano vai ser outros dois finalistas totalmente diferentes, hein? O Warriors tá ruim pra caralho e o Cleveland tá ruim pra caralho. O Cleveland tá perdendo pro New York Knicks na casa dele de 111 a 93, velho. Sério, man? Tá merda, espalha. Man, tá sei feio. Que é melhor que é pior nisso aí. Também não. Deixa eu te fazer uma pergunta. Depende. Que é NBA mesmo? Vamos lá, galera. Vamos é lá. Aquele título é que tu tira quando faz, sei lá o que. Se eu perguntar da novela, você sabe, não. Né, filha da puta. NBA não é aquilo que você faz depois que você termina a faculdade? É, NBA. Né? É pós-graduação, não, cara. Foi NBA. Vai jogar basquete. Ai, porra! Me raspa pra sua esquerda, olha o B. BC. Ai, caraca. Quando eu corri, o cara apareceu. Linda. Muito azar. Ai, cara, meu Deus. Vai já. Olha o B, galera. Ah, meu. Aí. Ah. Peguei. Agora que eu vi, bora! Ai! Ah, não, Matt! Puta que pariu! Deixa um presentinho! Quase que eu plantei ali, cara! Eita porra! Ah, na B, gente? Meu Deus, troquei granada lá, gente. Valeu, Japa! Ah, viu o Spider ali. Eu tô aqui! Que rádio safado, cara. AD, vamos pro AD. Chuva de granada. Na direita, tracker, direita. Ele tem o mirage tá por aí. Pegou nada! Carinha de merda. Cheguei no chão. Ah, não! Já seu fraco. Porra, eu caí, mano. Olha o B, olha o B, velho. Vai pegar o B, velho. Enche lá. Fica aí, Trek! Mantém a linha aí, já avança e planta essa porra. Fica aí, tá ótimo lugar. Tô plantando. Tá aqui embaixo da escada, lá na mesa. Ah, porra. Tiro não pega em ave, não. Vai pegar bem, vai pegar direita, bem. Direita, embaixo. Ah, não, esquerda. Tá plantando bem. Que isso, rádio, safado! Nossa, que mentira! Agora já era, galera! Ai, traque maldito aí! O traque tá embaixo de D! Tá de costas pra parede, galera! Se pular, ele vai matar você! Ah, puta, tinha dois dados pra olhar. Traquinho já era. Olhei errado. Traquinho já era. Boa. Não, mano. Foi mal. Chegando em D, velho. Chuva de granada. Mataram aqui. Pô, não conseguiu plantar, tinha dois, não plantou? Ah, meu Deus. Ah, não acredito que não plantou, cara. Eu jurava que tinha plantado essa porra. Ah, não! Você tá protegendo! Foi, Spider! Granada! Joga granada em B!
Calma, calma. 3 calma, minutos. Não tenho! Ai, gente do céu! Calma, boa! Ei, irmão, o cara não tá com pé nada, não, caralho, do nada. Eu tinha jogado já. Desarmando. Porra! Linda, ah, Brasil. Caralho, que merda! O fio bateu na porra do degrau, a porra da bomba! Joga a granada, granada! Duas, três, cara! Boa! Fudei, meu irmão! Oh! O cara faz isso, porque a granada quer atirar, velho! Eu já tava sem granada, eu já vi. Eita, raia! Errei aí, velho. Refusando. Ah, não. Valeu, valeu, time. Sinceramente. Só jogar a granada. Desarmando, defusando. Defusando. Caralho, matei um. Joga a granada e depois atira, pô. Sinceramente. Good job, team. Ready for the next round. Switching sides. Trocando size. Search and destroy. Bora, bora. Vou pra canto nenhum, tô preso aqui. Vamos pilotar primeiro da rua. Ah, caralho, você viu ali? Eu tô preso. Porra, passou direito ali. Não pode fazer nada, eu tô preso. Deixa o bot se armar. Ave dentro do avião. Que mata aí, não dá pra se matar, pô. Ave dentro do avião. Isso, isso, que vale pra não tentar, mano. Ah, velho, vai se fuder, ave, na moral. Tá. Ah, bosta! Fazer aí, Pissen! Ah, não mataram o bot! Porra, já era aqui. Você já era. Eu tô levando punição, velho. Ah, de novo, galera? É, eu falei. Putz! Porra! Mole! Que isso, velho? Só empurrando o boneco. Ô, oh, meu! Eu já vou pendurar, velho. Granada em A. Porra! Cadê o D? Cadê o D? Desarmaram o Deirão? Oh, meu Deus! Morreu. Ah, de novo, caralho! Ah, não! Meu Deus, já! O plantou de bala no sufaco, gente! Porra, plantou tudo! Tudo não. Ah, tem dois aqui dentro! Lightning Claymore! Importante é a B! A galera! Ah, ele tá entrando o Júnior! Júnior não! Caralho, eu vou explodir! Ai, mal, Júnior! Metro entrou, vai plantar! Um avião! Traseira do avião já, pô. Ai, não tem bomba pra proteger não, pô. Só D. Traquinho lá plantando. Plantando? Ah, velho. Bom, vai lá, Tizzy, desarma. Granada, tudo, granada. Dentro do avião é difícil.
do avião é complicado. Ô time, faz a linha, porra. Caralho, tu ficou de mexe aqui, caralho. Quem que tirou essa porra? Sei lá. Deixou o ar então. Tá hoje. Eu nem vi, eu acho que qualquer um me acertou, caralho. Tem ninguém mais não, essa. Porra, matou. Peraí, peraí, Jesse, peraí. Vai. Ai, boa, Júlio. Porra, ai, ai. Tá defusando. Tava defusando. Jogou granada lá dentro, fala que tá dentro do avião. Tá bom, tá bom. 40 anos de BC. Vamos lá, vamos lá. É a cachaça, maldita cachaça. Vamos lá. É, eu falo que eu vou, tá, o cara tá dentro. Ninguém fala que tá dentro, eu jogo granada, pô. Ah, merda! Ah, vou tomar um cu! Mal, fui pra cima da granada. Fui pra cima da... Tão plantando uma bomba. Caralho, porra. A granada não quebra o vidro, vou pra minha cara. Ai. Pô, nasci preso, sacanagem. Atrás de você! Ai, matei os dois! Não, bote, bote! Vai, Tice, vai, Tice! As costas, Junior, as costas! Tem um aí, matar, o cara que matou! Vai, tá? Não, não, Raio, não, Raio. Vai, beleza. Meu Deus do céu. Ah, velho, na moral. Tá só tá morto, velho. Toda hora os caras estão me vendo. Boa, Tizen. Meu Deus, eu nasci. Caralho, nasci lá na puta que pariu. Ah, mataram, boa, Mirage. Caralho. Mirage tá indo pra B. Boa, cuida aí, Prioridade é essa. Desarmaram tudo! Puta que pariu! Esquece B, a prioridade é A! Ai! Aí, tá aí, tá aí! Vai pra A, filho! Vai pra A! Ai! Tendo lá, tendo lá, mestre! Meu velho! Poxa! Cima! Tá pra dar. Securing Alpha! Vai não, Ar. Ai. Foi mal, Ar. Beleza. Esse não foi bom. Lá dentro, Ar. Lá dentro, já. Tá lá, tá? Nossa, vamos ter carro. Ah, cacete! Pega a respawn dele, velho. Pega a respawn pra pegar. Ah, fudeu! Matei! Consegui, plantar! Boa! Caramba, eu matei. Cegar ele. Ele plantou. Ah, vou jogar ele na mão. Vai não, pera aí. Ai, que isso? Ah, o bot me acertou de longe. Vai lá, bot! Mata, bot! Mata, bot! Ah, desarmando, viu? Tá ferindo, desarmando. No começo do jogo, prioridade é o avião, Morri no avião. Ah, não! Oh. Beleza, time. Good job, team. Get ready for the next round. Caralho.
pariu. Search and destroy. Vamos lá. Outra aqui já tava em D. O time, Fábio. Ai, tomei. O Mesh tá em D também, galera. Vai plantar D. Ai. A esquerda caiu, a esquerda caiu. Vidro. Mirage direito, nosso spawn. Não deveria ter pulado aqui, velho. Que isso, Júnior? Tava lá dentro, tava... O cara esperando a gente sair do carro, viado! Cruzing Charlie! Porra! Tava! Ai, vai defusar, hein? Defusando B. C, quer dizer. Cuidado aí que o tiro tá do lado de D aí. Tá esperando alguém plantar. Consegui! Boa! Boa! Ah, morre, Arv! Tá pilotando o avião aí? Tá, não morreu, Arv! Daí, Arv, tá aí! Tá em C! Fazer o quê, né? Dê, pelo amor de Deus, ô, gente, o Júnior tá aqui no aniversário ainda. Subiu a escada, avião. Porra. Ó mole, galera. Tô te vendo, Ray. Mata esse preso aqui. Eu matou, não precisa matar não, estou aqui mesmo. Porque se o bicho estiver aqui, estou aqui protegendo. Ai! Beleza. Oxi, velho! Ai, tá bem, é surpresa ali. Ah, faltava um pouquinho. Eu nasci aqui. Uma cobertura, cara. Porra, oh, foi só ficar preso, caralho, plantar tudo. Ah, tem uma ainda. Ah, não! Puta, já era. Defende o avião, galera! O avião! Volta do avião! Pra ficar só... Boa, boa, vai! Não pegou a Clay. Que loucura, cara! Protege o avião, galera! As Clay chinesas é foda, né? É, olha! Impressionante! Júnior à esquerda de novo do respawn. Eita. Dentro do avião. Entrou. Tô indo por trás. Por trás do avião tem um. Ah, velho, não tá plantando não, Rajai. Ah, velho. Não me salva não. Por nem a pau, puta merda. Ali embaixo? Mais um embaixo, meu Deus do céu, velho. Meu Deus. Ai, ai, vai. À esquerda. Ah, aí mesmo, aí mesmo, aí mesmo, aí mesmo. Puta, o bot atrás de mim. Como é que é? Vai botar onde? Eu? Botar atrás de tu, não entendi nada ainda. Não tem uma dose. Tá tomando conta, sou eu, Traquinho. Ai, ai, ai. Nessa, agora... Aí, Japa, anda. User disconnected from your channel. É a Traquinho saiu. Onde você vai, Mihai? Ai, Junior mal! Ó, oh, Spider metralhou aí, tomou foda. Spider vai passar aí. Olha lá. Olha, avião!
Nossa. Essas balas de prata aí que passa tudo é foda. Tá vindo por trás do avião, gente. Tem que cuidar. Os caras estão vindo! Planta aí, gente. Ratinho chegou lá. Porque já matar quatro, porra, e ninguém chega. Boa, Júnior. Oxi. Sabe, gente? Pô. Da onde? De onde, velho? Ah, Junior! Valeu! Sei não, sei não, sei não, não tá fazendo não. Vai lá, vai lá! Na frente! Ai. Essa é amiga, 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 amiga. Pode subir, pode subir. Agora se ficar na minha frente, eu vou dar pra né? Porra, cadê? De novo? Passou à direita do avião. Azar, nossa esquerda, cara. Nossa esquerda. Tá indo por trás do avião. Ó, por trás, né? Cuidado aí, gente. Ó. Por trás do avião. Olha, Clay no chão. Quando ele sobe, então. Pegou ele? Não tá plantando não, já tentei de todas as formas aqui. Tá sim, cara, você tem que dar uma... Viu? Olha, gente. Olha. Duas vezes armou. Ficou de mentiroso, aí, olha. Gente, ó, não tem condição. Não, deixa eu plantar duas vezes desarmado as duas, como é que eu não planto? Tanto planto com desarmo. Bora, time, chega aqui, Flamengo! Caralho! Dex tá caminhando respawn, gente! Dex tá caminhando respawn! Cadê ele? Ele tá joga, mandando a gente. Joga C4 antes ou outro aqui. Vai quase ter merda aí. Morreu traquinho, desarma, só desarmar! Tira, tira! Ah, cacete! O cara aqui direito! Ninguém vai chegar lá, velho! Ah, tá todo de comando lá, cabine! Tá que pariu! Linda! Caramba! Eu tinha acabado o tempo, gente! Caralho! Você jogar é lá no fundo, lá! Subiu, não subiu pouco! Subiu pouco! Caralho! Subiu pouco! Vamos lá! Avião é prioridade, não vou falar mais nada. Ave, sai do ave. Ave, leve, toca, leve, minha. Ah! Vamos, ave, vaze. Ah, eu morri lá no B. Vamos plantar, B. Securing Bravo! B, dentro do avião. Estão plantando. Ai, errei a granada! Corre, corre! Ah, ele tá plantando, caramba! Poxa, me ajuda! Securing C! Só tem mais difícil! Bomb has been defused! Vai, Júnior! Vai plantar desde o Securing Alpha! Nossa, nem me vingar! Ai, caramba! Caralho, plantaram tudo. Tudo mesmo. Pior que foi o bot que plantou a porra. Matize, tô aqui. Foi o bot? Ah, foi. Ah, já tá protegendo o avião, time. Ai, tá aqui morrendo. Matou. Puta, ele matou você, agora atravessou e matou atrás. Puta que pariu. Ah, não. Puta que pariu. Tô preso ali. Ah,
Poxa. Galera, vai plantar, vem, mano. Corre lá, velho. Ai, meu. Tá, tá todo tranquilo lá, velho. Não tá plantado, mas tá todo tranquilo. Ei, secure! Vai, vai, vai. Olha a granada chute. Não deu tempo. Pode ir, pode ir, pode ir. Vai, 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 Júnior, vai, Júnior. Tem em cima, mano. Eu não tenho nada, não tem bomba, não tem nada. Ah. Ah, morreu. Não, tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Não, não, não. Porque sempre eu, Traco. Deixa, deixa, deixa. Tá doado. Aê! Ah, tá bom. Vamos lá, galera. Não pode dar esse bloco que a gente deu na última. Chegou agora? Vamos lá. E agora, hein, na última? Ah, ali. Switch inside. Ainda bem que deu tempo, né? Essa não tem avião aí. Duas fora. Ah, que pariu, cara. Quem foi essa eu não sei, mas morreu. The bomb has been planted. Ah, morri lá no B. Morri no B. Aí do teu lado, médico. Nossa senhora. Boa, espalha. O resto pegou. Ah, o resto tá lá em cima, olha pra cima, hein. O resto tá olhando as duas bombas pra fora. E adeus. Ai, tomei. Boa, né? Ah, não, bote um jogo. Nossa! Tizen, Tizen tá ali na D, galera. Mentira! Ai, craquete safado. Corri na D, hein. Clay aí, né, Arv? Clay aí, senão... Ai! Clay no jogo, Arv. É, o jogo é todo mundo, hein. Vai todo mundo. Puta que pariu! A Ayas vai defusar. Ó, usar C. Qual? A granada. Granada em C, C. Puta, não conseguia, galera. Vou plantar de novo. Vou plantar de novo, C. C, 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 C. Ai. Eu vou ficar com o Draco de fora. Fica aí, vocês estão aí, ficam aí. Morreu na minha clé, na minha granada. Ah, morri no B. O Júnior tá no B. Aí mesmo, vai mesmo, aí mesmo, Charlie já era. Vamos lá, galera. Em cima. Em cima, meu Deus. 5 minutos.
Boa, boa, boa. Caralho. Ó o B de novo. Ah, meu Deus. Tá difícil. Quatro minutos. Tem gente perto do spawn. Ah não, Júnior, pelo amor de Deus. Ah, que isso. Passou uma esquerda, cuidado aí, Tizen. Boa. Peguei, Spider. Ah, merda, era que eu vou tirar. Planta bem. Costa, tracou! Costa, tracou! Traquinha por trás, traquinha por trás. Morri! Traquinha vai plantar AID! Trocou de arma sozinho essa porra, mano. Traquinha vai plantar AID! Matei! Nossa senhora! Ah, velho, tem que matar 3, 4, porra! Matei traca, matei java! Pera aí, volta pra linha! Puta, Tiano, tá vindo por trás! Dá uma granada aí! Vai, desarma essa porra! Ah, tia Clay! Tem que ver essa Clay, meu Deus. Não deixa aparecer. Boa. Vai desplantar D, velho. Vai defusar. Claramente, velho. Acho que a B já era. Defende essa escudo. 2 e 20. Ah, droga. Cuidado, cuidado, Spider. Ó, o Júnior e o Tio vai. Aí. O traço também. Tem gente no corredorzinho. Porra. Tem nego em cima. Mete lá. Ah, sério? Eu fui pra frente. Oh, oh, oh. Boa, Tiz. Net me pegou. Hã? Net me pegou. Ainda deu, ó. Matei! Puta! Ah. Eu tava, faltava um fio de cabelo. Do meio, paletó. É, cadê o bot 5, meu? Tá de 12 ali. Ah. Vai, bora. Um minuto. Deu. We have our touch victory, comrade! Pra quem ainda? Meu. Ah, o bot estourou minha play e eu tomei punição. Ah, eu vou. Boa, Arvi. Ó, vai plantar A. Matei. Não, o resto tá embaixo do A. Ela tá em cima de novo. Tá descoberto, hein, gente. Tá descoberto. Tá em cima, Matt. Ai, morreu eu e o Junior lá. Chegou, morreu, morreu. Vai, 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 vai. Morreu, é com vocês. Já plantar B. D, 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 D. Ai. Mal, Spider. Pensei que era inimigo. Tá. Vê a câmera aí. Vai, vai, vai. É, não. Caí em cima de você. Ah, tô aqui, tá embaixo, galera. Tô aqui, tá embaixo ali, do lado D. Cuida A, hein, cuida A.
mano. Ah, velho, vai se fuder. Tá defusando, Ari. Vai, vai, vai. Boa. Toma, as boa. Aí, ó. Do lado da bola não tem nada. Vai de merda. Ah, não, aê! Ah, finalmente! Aí foi um bandido. Eu ainda não. Muito bom, muito bom. Ah, mas tá indo, tá subindo. A verdade caiu. Eu jogo. Saiu, não vi. Eu vou. Só vou no banheiro. Eu fico, eu fico. Gente, eu vou nessa. Tá cedo? Tá bom, jogo só mais uma. Eu vou nessa também. Abraço pra vocês, até valeu semana pra quem que vem, se Deus vai, quiser. Eu vou jogar mais uma saideira, hein. Boa semana falou pra vocês. Todos. Valeu, boa noite. Jogo mais uma saideira. Falou pra vocês, boa semana. Até mais, valeu. Hein. Valeu. Falou.